gente, tudo bem? Nós estamos aqui agora para fazermos aquele trabalho que nós falamos lá na nossa coletiva, na reunião, né? Quando estávamos com vocês. Como eu disse para vocês, esse aqui foi o fundo que eu preparei, tipo junino, com material reaproveitado que eu já tinha. Tem o colorido, tem a fogueira, tem os meninos, porque como sempre a gente usa isso todo ano, a gente costuma guardar até quando dá. Aqui, ó, a gente fez com folhinha de papel colorido, normal. Então, vocês não são obrigados. Esse fundo pode simplesmente ser uma toalha de xadrez, um lençol, qualquer coisa que vocês possam aproveitar. Podem até botar folha de coqueiro, outra coisa na parede, só para filmar a gravaçãozinha. E como dissemos, nós vamos precisar palito de picolé, nós vamos precisar de cola, nós vamos precisar de tesoura, vamos precisar de fita ou barbante ou qualquer outra coisa que você tenha para amarrar a fogueira em cima. Ou se você tiver um clipe em casa, você também pode usar o clipe. Então, vamos lá começar? Olá, gente, bom dia, tudo bem? A gente agora vai mostrar para vocês como é que vocês vão fazer aquele trabalho que já foi dito, qual material seria necessário. A gente sabe que será necessário 4 palitos de picolés, não é? Como foi dito para vocês, será necessário cola, será necessário tesoura e será necessário uma folha de papel, não é? Quando a gente fala uma folha de papel, se você não tiver vermelha, pode ser branca, pode ser a cor que você tiver, corta. Que foi? Papel, se sai da coisa aí, você tem que botar tudo aí. Deleta esse gênero, realmente. Olha só, esse aqui foi iniciado com papel branco. Foi colocado um círculozinho, porque a aluna achou melhor assim. Então, por trás, ele ficou assim, ó. Você pode fazer assim? Sim. Você pode usar a sua criatividade para sair da forma que você achar melhor. Então, como eu estava mostrando anteriormente, depois de pegarmos as 13 fitinhas, ficou mais ou menos assim. Lembre-se, você vai colar as primeiras folhas no palito. As demais, ó, você vai sobrepondo uma sobre a outra. Fizemos tudo isso, o que é que a gente vai fazer agora, ó? A gente vai pegar a nossa fogueira e vamos juntar todas as folhinhas. Você pode pedir até o auxílio da criança para que ela ajude você. Depois que nós juntarmos tudo, como eu estou sem auxílio aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou amarrar com um clipe. Olha só, vou botar um clipe para me ver mais ou menos como tá ficando minha fogueira. Eu não tô gostando, porque tem folha muito para cima, tem folha muito para baixo e eu quero que a minha fogueira, ela fique mais bonitinha. Aí, você vai fazendo esses acertos. Para quê? Para que a fogueira fique toda em um tamanho só. Vou abrir novamente, ó. Ficou tipo uma flor. Prestaram bem atenção? Atrás. Olha só, gente. Como eu disse a vocês, eu tô sem auxílio, vai ficar mais ou menos desse jeito. Aí, o que é que você vai fazer aqui onde tem esse clipe? Com auxílio da mamãe, do seu responsável, de qualquer pessoa da família que esteja acompanhando você nesse momento, ó. Você vai pegar, dar um nozinho na sua fogueira, tá vendo? Você pode fazer isso aqui. Você vai dar um lacinho para enfeitar a sua fogueira. E você pode fazer o quê? Quando eu tirar o clipe, eu quero deixar a minha fogueira numa altura só. A gente coloca o dedinho dentro, ó, e vai puxando a folha, porque está amarrado de forma que eu possa movimentar. Aí, resultado. Aqui está meio torto, mas a gente vai ajeitar.
As folhinhas que passarem demais, você pode pegar a tesoura, a mamãe lhe auxiliando, você faz um corte, ó, para a sua fogueira ficar no tamanho exato. Isso aqui, o que é que você vai fazer agora? Você vai pegar, nesse estilo junino, ó, a sua fogueira como vai ficar. Olha ela por baixo, olha ela que fofinha. Você pode fofar ela o tanto que você quiser. Essas folhas também, se você quiser colocar um pedaço do mesmo tamanho emendado, essa fogueira fica de um tamanho maior, que é o ideal. Por quê? Porque fica melhor para você deixar as folhinhas fofas. Por quê? E nesse tamanho aqui, quando eu dobro, ela fica um pouco pequena. Mas se eu colar uma aqui, vai ficar duas. Então, vai ficar em tamanho maior. Então, você vai fazer isso com a mamãe, passo a passo, fazer essa fogueira, vai fazer um vídeo a rigor junino. Olha só, eu coloquei batom, eu coloquei um chapéu de matuto, eu procurei um fundo, não é? Eu me maquiei, que vocês sabem que eu não tenho o costume de me maquiar, e estou com uma roupa de xadrez. Então, está mais ou menos de um jeito junino. Aguardo o vídeo de vocês com a fogueirinha linda. Beijo!